Olá pessoal, esse vídeo é com dicas para a semana 11, para as atividades da semana 11 do sétimo ano, 711 e 721, ok? Nós viemos desde as primeiras atividades falando do nosso herói, construindo o nosso herói, imagina herói ou heroína, como ele é, características físicas, características da personalidade. Conhecemos a jornada do herói, a gente foi vendo várias coisas. E agora eu estou apresentando para vocês, nesse material da semana 11, tipos de enquadramento, começando por planos diferentes, né? O enquadramento, pessoal, é como eu organizo a imagem ali no meu desenho. O que eu dou destaque, o que eu não dou destaque, o que está mais na frente, o que está mais atrás, né? O que está mais em primeiro plano e o que está em segundo plano, ok? Ali eu botei alguns planos muito comuns, os mais básicos, de se usar na história em quadrinho e de se usar no cinema. Vocês podem observar que são bem básicos mesmo. É o plano aberto. Aqui eu não estou fazendo um plano aberto, mas apareceria meu corpo inteiro e bastante parte do ambiente. Aí um plano médio, que aparecer mais de perto, talvez ainda o corpo inteiro, ou talvez da cintura para cima, um pouco mais, ainda aparece o ambiente, e um plano fechado, tipo o que eu tô agora, ok? Tem outros tipos de plano, por exemplo, pessoal, que vocês podem usar também, que é os famosos close-ups, bem de perto, certo? E tem uns muito perto, que é aqueles que aparecem só o olho. Tudo depende, pessoal, do que vocês querem enfatizar em que momento da história. O exercício, o que é? Vocês vão fazer 3 desenhos usando esses 3 planos diferentes. Claro, vocês já vão exercitar e vão usar o seu herói ou a sua heroína nesse desenho. Ok? E o que eu gostaria que vocês observassem? Se vocês têm histórias em quadrinhos para ver em casa, ou se vocês podem assistir uns filmes, vocês observem como, em cada cena, dependendo do que está acontecendo, o que é enfatizado. Se é uma cena dramática, estão filmando bem de perto o rosto do ator, você está vendo a tua história em quadrinho, o que está acontecendo ali? Por que está mostrando mais do ambiente ou menos do ambiente? Gente, porque assim, ó, se vocês na história em quadrinho de vocês, quando a gente começar, que é lá na semana que vem, na semana 12, a história em quadrinho para valer, e vocês ficarem todos os anos sempre o mesmo plano, sempre o mesmo enquadramento, vai ficar monótono, vai ficar chato, por mais interessante que talvez seja a história, o texto. Porque é uma questão visual, tem que variar, tá? Então vamos começar estudando esses planos, ok? Dúvidas, vocês entrem em contato comigo, tá? A prof sempre tenta responder o mais rápido possível, tá? Tchau, tchau!